Paz do Senhor Jesus, povo de Deus, gente. Já estou indo aqui pro culto, né? Aqui é a minha Bíblia, espada. E estou indo. Como é aqui mesmo no bairro, então eu estou indo de a pé mesmo, porque é 15 minutinhos andando. Agora são 7 e pouco, chegaram às 7h30, 7h40. Mas é isso, tá bom? Então quando chegar lá no culto eu mostro mais um pouco pra vocês. Em nome de Jesus, que Deus vá comigo e faça a sua vontade. Porque vontade não é nossa, né? Mas a vontade é de Cristo. Por nós mesmos, nós nem sairíamos de casa, né? Mas assim, pra cumprir a chamada que o céu nos chamou, que Deus nos chamou, então é pra glória de Deus. Em nome de Jesus Cristo, tá bom? Deus nos abençoe em nome de Jesus. Nós temos que ser alicerçados no Egito, porque aquele que não consegue atravessar o deserto não vai conseguir suportar o dia a dia, suportar esses dias maus. Então nós vemos tomar a armadura. Precisa dizer também, então, já são de graça pela minha vida, porque eu sei o que eu passei. Foram 300 e simplesmente de lutas, de dificuldades, de peleja. E aí eu tenho alguns amigos próximos que às vezes, sabe, de muitas das situações que foram acontecendo comigo, foi um ano que eu tive uma trombose no abdômen, foi um ano que eu tive uma trombose na perna muito agressiva. Eu tenho todas as vezes das minhas pernas destruídas. Para vocês entenderem, eu tenho uma situação que eu não posso bater palma. Se eu bato palma, meu abdômen dói. Então, assim, às vezes eu passo noites difícil, orando, falando assim, não tem misericórdia na minha vida. Então, assim, quando eu cheguei... Oi, gente! Paz do Senhor Jesus! Olha quem chegou! Cheguei do culto agora, com meu totoquinho. Gente, olha como ele fica afoito quando eu chego. Oi. Então é isso. Gente, eu mostrei pra vocês. Eu mudei aqui em casa, né? De novo, ó. Botei os puffs ali perto do leão. E aqui é a mesa da bagunça. Bote bagunça nisso, viu? Mesa aqui, ó. Mas amém. Cheguei, igreja. Gente, eu não gravei muito do culto, porque eu não sei. Fiquei com vergonha de gravar na igreja lá. Mas amém, tá bom? Aí cheguei, fui assim pro culto, né? Pra glória de Deus. Arrumadinho, né, ó? Glória. Uma camisa verde com a calça roxo, lilás. Amém. Oi. Shalom, povo de Deus. Gente, é porque aqui é mais escuro mesmo. Não dá nem pra filmar direito. Mas estou indo pro culto, tá? Deixa eu vir perto da luz. Tô indo pro culto. Que minha Bíblia é meu inário, tá? Quem conhece isso aqui, ó, vai saber qual culto que eu tô indo. Isso mesmo. Vou mostrar pra vocês assim que eu chegar lá, tá bom? Tava conversando com a minha amiga lá de São Paulo. E ela me passou o aplicativo que tem dizendo os dias de culto. E bem hoje é o dia de culto lá. Então, estou indo à minha igreja. Gente, cheguei. Não sei se eu cheguei muito cedo não, viu? Ah não, tá aberto ali, tá aberto. Cheguei, é isso mesmo que vocês estão vendo. Gente, eu ainda não tinha vindo aqui na CCB no Rio, tá bom? Mas aparentemente assim, ó, ela é igual dos outros lugares. Eu tô achando que eu vim foi cedo demais, viu? É, então as mulheres é desse lado, ó. O órgão tá ali.
Ó, organista é uma mulher, então. Mulher é desse, homem é desse. Minha igreja, cheguei. Olha o jardim, que lindo. Gente, a congregação é top, viu? Shalom, povo de Deus. Gente, cheguei aqui, ó. Esse em nome do Senhor é extraordinário. É no nome dele mesmo. Maravilhoso, sabe? Ai, é tremendo. Já fica até emocionado, meu Deus. Gente, vocês precisam conhecer. Quem não conhece, precisa conhecer. É tremendo, tremendo, tremendo. Eu vou ficar do lado dos meus que ainda. Eu cheguei cedo no culto. Só tem eu, dois irmãos e uma irmã. Super atenciosos. Já me convidaram até pra ficar. Glória a Deus. Gente, cheguei antes de começar o culto. Eu achei que começava às 7 horas, mas o culto começa às 7h30. Eu cheguei 10 para as 7. Então eu vou ter que esperar o culto começar. Ó, a igreja. E aqui é o altar. Então é isso, gente. Agora, né, nem ainda é 18h48. Só vai começar às 7h30. Mas amém, glórias a Deus. Se der, eu vou gravar um pouquinho no culto. Se não, amém, tá bom? Vocês já viram onde eu estou. Igreja, glória a Deus, amém. Fiquem com Deus. Trouxe meu inário que eu ganhei, né? Acho que é inário o nome. Hinos de louvores e súplicas a Deus, que eu ganhei lá em São Paulo. E a minha Bíblia normal, né? Essa é a fininha, né? Eu tenho duas aqui, né? Mas eu tenho mais outras de Bíblia. Só que tá lá em São Paulo. Gente, o que que aconteceu com o Rio de Janeiro? Enquanto eu tava no cu da Frozen, passou por aqui. Olha como que tá, ó. Gente, enquanto o culto acontecia, a Frozen visitou. O Rio, pensa no frio. Meu Deus, gente, que culto poderoso. Quando chegar em casa, eu gravo mais um pouco pra vocês, que a quentada não jogada aí, sei lá, amém. Gente do céu, cheguei em casa agora. Pense num frio. As pontas dos dedos, tá tudo congelado. Deus é mais. Olha quem tá aqui, olha quem tá aqui. Aqui, tá aqui. Tiriri. Menina, pense num frio, viu? Deixa eu ver se tá com frio. Não, tá quentinho, tá quentinho, tá quentinho, tá quentinho. Pense que tá frio. Do nada.